Alô, alô, boa noite, cadê os aplausos? Olá, sejam bem-vindos a mais uma quinta-feira. Hoje é segunda semana do Stars. Cinco já estão escolhidos pelos nossos jurados. E vamos começar mais uma audição. Segunda voz se chama Bruno Mendes. Por favor, Biano e Júnior de frente. Vamos lá. Júnior Lee, por que não virou para o nosso Bruno Mendes? Fala, Bruno. Bruno, eu também conheço. E não reconheci a voz mesmo. Tava aqui curtindo, queria virar. Tava aqui. Quando Jéssica virou, aí eu bati a ideia de, não, vou relaxar, porque já tá garantido, tá no concurso. Eu já tenho uma voz masculina também no meu time. Mas, cara... Parabéns, não tem nem o que te dizer. Obrigado. Jéssica Campos, mais um no seu time. Nossa, perfeito, gostei. Assim, pegou uma música que é difícil, e cantou de uma maneira tranquila, não quis imitar, em nenhum momento vi Daniela Mercury nele, em nenhum momento. Foi você cantando essa música. Obrigado. E Biano Rafa, por que não virou? Então, Bruno, a escolha foi perfeita da música. Eu, inclusive, eu canto essa música, tá no meu repertório. Tiveram poucos momentos que você desafinou um pouquinho, mas eu acho que estava dentro do nervosismo. Não era porque você não sabia, não. Que cantar, você canta bem. Como a Jéssica virou, e eu tô com duas pessoas, já tá garantido, então parabéns, valeu? Obrigado, eu sou dela agora. Os abraços para Bruno, seja bem-vindo ao Stars. Quero ver do brilho desse olhar, o gosto do prazer, amar é mesmo assim. Bom, e agora já está no palco a nossa terceira voz, a quarta voz dessa noite.
Vamos ver o que vai rolar, se ele vai se virar a cadeira ou não. Para os aplausos de vocês, a quarta voz desta noite. Meus olhos não veem a minha direção. Da minha boca saem coisas sem sentidos. Você é meu farol e hoje sou perdido. Sofrimento vem à noite sem pudor. Somente o sono ameniza minha dor. Mas e depois? E quando o dia clarear? Quero viver do teu sorriso, teu olhar. Eu corro pro mar pra não lembrar você. E o vento me traz o que eu quero esquecer. Entre o soluço do meu choro eu tento te explicar. Nos teus braços é o meu lugar. Contemplar as estrelas, minha solidão. Aperta forte o peito, é mais que uma emoção. Esqueci do meu orgulho pra você voltar. Permaneço sem amor, sem luz, sem ar. E a minha alma sem motivo pra existir. Já não suporto esse vazio, quero me entregar. Ter você pra nunca mais me separar. Você é o encaixe perfeito do meu coração. O teu sorriso é chama da minha paixão. Mas é fria madrugada sem você aqui. Só com você no pensamento. Eu corro pro mar pra não lembrar você. E o vento me traz o que eu quero esquecer. Entre o soluço do meu choro eu tento te explicar. Nos teus braços é o meu lugar. Contemplando as estrelas, minha solidão. Aperta forte o peito, é mais que uma emoção. Esqueci do meu orgulho pra você voltar. Permaneço sem amor, sem luz, sem ar. Bom, eu recebi o vídeo do Rafael, ele super nervoso, na cama dele cantando, né? O Rafael, ai, será que eu vou? Liguei duas vezes, ele, ai, eu acho que eu não vou conseguir, ele viesse. Que bom que as três cadeiras viraram pra você, isso é ótimo, né? Vamos lá, Biano Rafa. É, você foi... maravilhoso, cara, você colocou as notas no lugar certo, a emoção foi bacana, driblou o nervosismo muito bem. Tu tem um palco ótimo, tu é um bonito pra caramba. É sério, o cara é bonito. Já é a segunda semana que o Biano tenta pegar uma pessoa do... E o teu nome é igual ao meu, Rafael. Então assim, cara, eu acho que você deve pensar rapidamente e me escolher, entendeu? Só isso. Vamos lá, Jéssica Campos. Ah, eu não concordo não. Eu acho que ele tem que me escolher. Então, Rafael, eu gostei de você desde o início, mas eu quis esperar você chegar no refrão para poder ouvir melhor e tudo, ter certeza. E é isso, você arrasa, adorei, de verdade. Não escolhe o Biano, não. O Biano tá cheio de gente já boa no time dele. Olha lá, hein, Jéssica. Ok, Junior Lia. Rafael. Você e esse, é só você, Junior. É porque eu tô aqui de frente pra caixa, ela me ama. Rafael,
parabéns, timbre maravilhoso, cantou super bem. Também esperei, falei, vou esperar, você chegou, fez. Enfim, meu time tá aqui, fique à vontade, seja muito bem-vindo, aquele que já... E agora está nas suas mãos, Rafael, qual time você vai querer participar? Piano Rafa, Jéssica Campos ou Júnior Lee? Escolha. Obrigado pelas palavras. Eu admiro os três. Já conheço um pouquinho da história dos três também. Mas hoje eu vou ficar com a Jéssica. Jéssica Campos! Pode falar com a Jéssica. You're just a fantasy girl. It's an impossible world. E agora sim, vamos receber no palco da Babagê a nossa quinta voz dessa noite. Lembrando que a última que acabou de passar, três cadeiras viraram. Tomara que este cantor também vire cadeiras. É com você, boa sorte. Amigos sem rancor, a emoção acabou. Que coincidência, o amor, a nossa música nunca mais tocou. Pra que usar de tanta educação? Desfilar de feiras, intenções, desperdiçando meu mel, devagarzinho, flor em flor, entre os meus inimigos, beija-flor. Qualquer um na rua beija-flor. E só eu que podia, dentro da sua orelha fria, dizer segredos de liquidificador. Você sonhava acordada, um jeito de não sentir dor. O choro e aguava o bom do amor. Prendia o choro e aguava o bom do amor. Por amor, em um codinome, beija-flor. Não responda nunca, meu amor. Pra qualquer um na rua, beija-flor. Orelha fria, dizer segredos de liquidificador. É, você sonhava acordada, um jeito de não sentir dor. Prendia o choro e aguava o bom do amor.
o choro e aguava o pão do amor. Obrigado. Reinaldo, Reinaldo é o nome desse cantor. Três cadeiras viraram mais uma vez essa noite. O mais legal é a cara dos três. Não vira, deixa comigo. E bom, você vira. Vamos lá, começando com o Biano Rafa. Faça sua propaganda, Biano. Ô, Reinaldo, já te conhecia. Sei que você cantava, canta muito bem. Mas eu não sabia que era você. Eu não reconheci a voz, realmente não reconheci. Você arrebentou. Obrigado. Driblou o nervosismo muito bem. Aliás, eu queria dar crédito para a banda, que arrebentou também. Acho que você, além de cantar muito bem, a banda te acompanhou maravilhosamente muito bem. Muito bom, muito bom. Cara, tô aqui. Agora é você que tem que me escolher, viu? Parabéns. Júnior Lee. Júnior Lee, vamos pular a Jéssica. Júnior. Eu só vou dizer uma coisa. Eu vi primeiro. Então, literalmente, eu vi primeiro. O vozeirão, cantou super bem, me emocionou. Obrigado. Vem. Jéssica Campos. Eu já conhecia também, né? Só que a voz eu não reconheci. Agora, quando ele fez o agudo, ele subiu, falei, ah, agora eu já sei quem é. Eu virei. Mas olha só, ele é meu amigo. Eu sei que se ele me escolher, eu vou puxar a orelha dele, vou pegar pesado mesmo. Sério, de verdade. Então você que sabe, não me escolheu porque você é meu amigo, tá? Eu vou ficar tranquila se você também não me escolher. Porque vai, eu vou pegar pesado com você. É melhor não escolher mesmo, não. E agora, Reinaldo, está na sua mão. Quem você vai escolher essa noite? Olha, essa noite é uma noite muito importante para mim. Eu agradeço muito a você, Samara, por estar aqui. É aniversário do Reinaldo, gente. Aniversário, é aniversário dele. Aniversário. E essa semana... Muitas felicidades, muitos anos obrigado, de vida. Parabéns para você. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. E agora, sem enrolação, quem você escolhe? É, eu tenho uma amizade muito grande realmente com a Jéssica, conheço todos os três, mas eu me identifico muito com o jeito de cantar, a levada musical do Júnior. Júnior Lee! Aê! Pode descer, Reinaldo. Vem pra... E agora sim, vamos lá, vamos para a nossa sétima voz dessa noite, da segunda audição, aqui na Papagê. Vem chegando o verão, calor no coração, e essa magia colorida são coisas da vida. Não demora muito agora, toda de bundinha de fora, topless na areia, virando sereia. E essa noite eu quero te ter toda se ardendo só pra mim. E essa noite eu quero te ter. Te seduzir.
vem chegando o verão, um calor no coração e essa magia colorida são coisas da vida. E não demora muito agora, toda de bundinha de fora, tua filha assina. Eu quero te ter, oh, oh, oh. E toda se ardendo só pra mim. E essa noite eu quero te ter, te envolver, te seduzir. Te quero de prazer, tudo que quiser eu vou te dar. Poder te amar, roubo as estrelas lá do céu, numa noite meia nesse sabor. Pego a lua, aposto com o mar, como eu vou te ganhar. E essa noite eu quero te ter, te ter, oh, toda se ardendo só pra mim. Quero sim, quero sim. Porque foi o último a rodar a cadeira, Biano. Olha, Ana, eu gostei de você desde o início. Gostei de você. Mas aí a galera virou, eu falei, pô, vou ficar na minha e tal. Mas não tinha como não virar. Você canta muito bem, você traz a galera. Não é à toa que o pessoal te aplaudiu do início ao fim. Tô aqui, mulher. Me escolhe, viu? Vamos lá, Jéssica Campos. Ana, eu gostei da sua voz desde o início. Eu achei uma coisa diferente você tem, você se liga muito no... na métrica da música, isso é interessante, isso é bacana. Por quê? Porque você sabe brincar, você vai no agudo e aí você joga uma leveza na voz e sobe pro agudo de novo. E você faz isso com uma naturalidade que me encanta. Acho que se eu trabalhar você um pouquinho, você vai arrasar. Obrigada. Fica comigo, fica Gente, comigo. Gente, a Jéssica é um tal de trabalhar as pessoas. Ela deve ser mãe de santo, não é possível, tudo ela trabalha. Se eu te trabalhar um pouquinho... É, mas é verdade. Vamos lá, Júnior Lia. Ana, meu anjo, linda, você tem uma voz maravilhosa. Logo no início eu já ouvi e falei, nossa, que voz gostosa, que doce. Trouxe a galera contigo, que é uma das maiores virtudes que o cantor pode ter. Enfim, tô aqui. Então é com você, Ana Carolina, quem você escolhe? Só recapitulando, Biano, você virou para quantas pessoas hoje? Virei para duas pessoas, eu acho. Ela é a terceira, eu acho. Terceira, ok? Você... Quantas pessoas já está com você no seu time? Quantas pessoas? Duas pessoas no seu time, no seu tem quanto? Três. Ah, não, você... Samara, comigo são duas pessoas. Duas pessoas no seu time, então tá. Vamos lá, como você quer? Biano, Jéssica ou Júnior Lee? Então, Samara, é muito difícil porque eu conheço um pouquinho do trabalho dos três. Conheço o Biano, conheço um pouco do trabalho da Jéssica, conheço um pouco do trabalho do Júnior. Mas desde que eu entrei nesse concurso aqui, eu tinha já focado numa pessoa, até por causa do meu estilo.
E eu vou copiar até a frase de uma menina, que eu acho que ela tá aqui hoje, falou: eu sou apaixonada por esse cara aqui, entendeu? Biano Rafa! E agora sim, no palco da Babagê, a nossa oitava voz. Será que a cadeira vira? Te vejo errando, isso não é pecado. É certo quando faz outra pessoa sangrar. Te vejo sonhando e isso dá medo. Perdido num mundo que não dá pra entrar. Você está saindo da minha vida. Nem parece que vai demorar. Se não souber voltar, ao menos mande notícias. Cê acha que eu sou louca, mas tudo vai se encaixar. Tô aproveitando cada segundo antes que isso aqui vire uma tragédia. E não adianta nem me procurar em outros timbres, outros isos. Eu estava aqui o tempo todo, só você não viu. E não adianta nem me procurar em outros timbres, outros isos. Eu estava aqui o tempo todo, só você não viu. Tá sempre indo e vindo, tudo bem. Dessa vez eu já vesti minha armadura. E mesmo que nada funcione, eu estarei de pé, de queixo erguido. Depois você me vê vermelha e acha graça. Mas eu não ficaria bem na sua estante. Tô aproveitando cada segundo antes que isso aqui vire uma tragédia. E não adianta nem me procurar em outros timbres, outros isos. Eu estava aqui o tempo todo, só você não viu. E não adianta nem me procurar em outros timbres, outros isos. Eu estava aqui o tempo todo, só você não viu. Bora, Papagê! Só por hoje não quero mais te ver. Só por hoje não vou tomar minha dose de você. Cansei de chorar feridas que não se fecham, não se curam, não. Essa abstinência uma hora vai passar. Valeu! Gente, no último segundo, no último segundo... Nervosismo total! Último segundo... Obrigada, Júnior Lee virou a cadeira. Júnior, por que deixou a menina tão nervosa no último refrão, Júnior? Quase infartei. Olha, particularmente,
acho que você escolheu mal a música. Adoro a música, adoro o pitch, a boate ama pitch, mas pra sua voz eu acho que você teria impressionado muito mais com uma outra música. Mas eu senti, no finalzinho eu analisei e falei, não, essa garota vai fazer mais, vem comigo. Valeu, obrigada, Júlio. Por que não, Biano? Na realidade, eu pensei o mesmo que você, Júlio. Eu achei que a tua voz é maravilhosa, porém a escolha não foi boa. Eu acho que você tem uma voz para cantar uma música até mais difícil que a Pitty, né? Eu adoro a música, mas assim, foi só por isso, você arrebentou. Como ele te escolheu, eu falei, pô, tá tranquilo. Jéssica. Eu concordo com eles. Eu acho que você tem a voz bonita, eu acho que você tinha que cantar uma música lenta. Uma música lenta, porque eu acho que você vai explorar mais a sua voz. Exato. E acho que essa música aí não pede tanta voz assim. E você tem muita voz aí dentro, mas precisa explorar mais. Tem muita voz, meu. Tem mesmo. Tá? Seja bem-vinda ao Star Aline Prado! Valeu! Bom, e pra encerrar essas audições, eu queria chamar aqui na frente. Vocês aplaudissem com muito carinho. Ele que foi o único vencedor do Stars até hoje. Rodrigo Rodrigues, vamos aplaudir, ele tá aqui com a gente. Em 2010 venceu o Stars. Vem cá, Rodrigo, dá um oi pra gente. Em 2011 não tivemos. Esse foi o vencedor do Stars, que não era as cadeirinhas. Era pior, porque o Alexandre acabava com todo mundo, a roupa, né, Rodrigo? Era pior, não era? Com certeza. Rodrigo ficou com a gente há um tempo cantando, é um super profissional, é um cara do bem. E obrigado por estar aqui com a gente, tá? Volte sempre. Obrigado, Samara. Obrigado, Papai G. Ó, tô curtindo muito. Sorte pros candidatos. É isso aí, galera. Arrasou. Não desista nunca, né? Obrigado. Um abraço pra essa Alícia, Rodrigo Rodrigues. Bom, e o Star fica por aqui. Voltamos semana que vem com a última semana de audições. Mais 11 vozes passarão por esse palco e vamos ver. E aí é o último dia. Aí é a Vera. Vamos ver quem vai ganhar os nossos finalistas, os nossos 18 participantes. Beijo, galera. Tchau. Obrigada, Júnior. Obrigada, Jéssica. Obrigada, Biano, Rafa. Tchau, galera. Met you, you told me you never fall in love.